Oi, gente! Tudo bom? Hoje o Domingo não terá um tema específico. eu tô postando esse vídeo só para informar algumas coisas para vocês. Uh, primeiro, que eu preciso dizer que estou repensando sobre coisas que eu quero trazer para vocês aqui no canal. Então, eu estou, uh, vou começar a colocar os vídeos esporadicamente, tá? Eu vou ter somente um vídeo por semana agora, mas eu vou manter os Domingos sempre com os uns os nossos temas porque eu acho que esse esse bate-papo entre a gente a gente precisa desse momento aqui no canal então por isso eu vou manter os vídeos uh, eu queria dizer para vocês que eu resolvi fazer isso porque eu acho que Uh, tá na hora de dar um 360 eu estou com alguns planos eu estou muito animada inclusive estou escrevendo coisas e eu estou com alguns planos de fazer vídeos uh, em parceria com outras pessoas inclusive se vocês quiserem sugerir pessoas para participarem aqui do, dos vídeos junto comigo por favor podem deixar nos comentários aqui embaixo uh, mas como domingo é é, um dom... é o dia de da de, de, de gente conversar de a gente trocar ideias e tal eu, por isso que eu resolvi falar isso no domingo, porque eu acho que tem uma hora na vida da gente que a gente sente que é hora de a gente mudar. Sente que uh, a coisa não está mais funcionando. E por isso então, que eu resolvi falar isso no domingo, tá, gente? Eu, eu, eu sei que eu posso contar com o apoio de vocês. Uh, eu estou passando por uma reformulação. Eu já tinha falado para vocês que na, no último domingo eu estava vivendo uma crise existencial. Agora eu acho que eu preciso reformular. Reform reformular algumas coisas para que eu consiga continuar com o canal, eu consiga fazer sempre uh, sempre com essa mesma animação que vocês conhecem. Uh, então eu acho que eu preciso uh, dar uma reestruturada, tá? Mas de qualquer forma eu, eu quero dizer que eu até esqueci o que eu ia falar, gente, que o Rodrigo chamou as cachorras e aí eu me dispersou. Essa é a vida real, né, minha gente? Uh... É isso. Então eu queria faz, dar esse, é, conversar isso com vocês, né? É, podem deixar sugestões se vocês quiserem aqui embaixo do que, que vocês gostariam de ver no canal. Eu sei que muita gente gosta de, uh, de que eu mostre Entrou um bies aqui na bolsa, Zé. que as pessoas gostem que eu mostre, né, os Estados Unidos. Eu vou tentar me organizar para fazer isso de uma outra forma para vocês, tá? Uh, é isso, gente. Estou passando por este processo agora de mudança. Uh, nessa próxima semana eu ia pedir para você eu quero pedir para vocês se, se inscreverem lá no Periscope no Snapchat porque eu vou fazer muitas entradas ao vivo para vocês tá por essas duas redes pelo Periscope principalmente eu vou fazer uh, vídeos ao vivo então se você estiver cadastrado no Periscope você vai conseguir me ver ao vivo eu Snapchat eu vou postar várias coisas. Essa próxima semana eu não estarei aqui na minha cidade, então se vocês quiserem acompanhar tudo, vocês podem se inscrever no Periscope e no Snapchat. Eu vou gravar vlogs para vocês, tá? Então era esse outro recado que eu queria dar para vocês. Eu não estou desanimada. Eu estou aqui, firme e forte, uh, indo atrás das coisas que eu quero realizar para minha vida, porque eu acho que a gente precisa manter os nossos sonhos. A gente tem que ter isso dentro da gente sempre. Porque senão a gente não vive. Então, se você acha que a, que a coisa na sua vida está um pouco estagnada, para, pensa e começa a reestruturar tudo e segue em frente. A gente só tem uma chance de ser feliz e a chance é agora, como eu já falei isso para vocês, tá? Então é isso, gente. Eu queria pedir para vocês: esse vídeo foi para dar esse recado mesmo, dizer que os vídeos não vão não entrar mais com tanta frequência no canal. Um vídeo por semana. E os Domingutos que eu quero manter, eu vou manter a Ipse também. E vocês, se vocês quiserem sugerir coisas no canal, tá? Então é isso, gente. Um, me acompanhem lá no Snapchat, no Periscope, se inscrevam lá, que eu vou fazer flashes ao vivo. E semana que vem a gente se vê com certeza no canal, mas em outro lugar, tá? Eu vou contando pra vocês. Beijo! Tchau!